sports. It's in the game. Tô contigo e não abro ao vivo na tela da EA Sports aqui, direto do Albaite Stadium, jogo de hoje. Eu, Guga Villani, tenho ao meu lado Caio Ribeiro nos comentários. Que dia é hoje? Estreia na fase de grupos da Copa do Mundo da FIFA no Qatar. Vamos que vamos, é bom demais. Jogão na tela do FIFA. São só 9 pontos em disputa na fase de grupos da Copa do Mundo FIFA. Estrear com vitória é um passo enorme para chegar às oitavas. Recupera a posse da bola. Vai descendo, ganha campo. O ataque era, parecia bom, eles perdem a bola. Neymar com ela. Neymar, olha o gol! Gabriel Jesus! Gol! É o primeiro do jogo, placar aberto! Sem nenhuma chance para o goleiro nesse lance. O jogador estava perto demais do gol. Aí não tinha como errar. Bela finalização. Eu confirmo. Placar 1 a 0. Gabriel Jesus. É desarmado. Divide só a bola. Desarma. Com ela, Casemiro. Afasta o perigo, ele tira. Vai em direção ao gol. E eles perdem a bola no meio do ataque, vejam só. Glória, Glória, recebe Jesus. Neymar, de Gabriel Jesus, dá para bater. Recupera a posse. A bola volta pro Brasil. Livre, pode descer pro ataque. A zaga fica atenta. De novo, é do Brasil! A vantagem aumenta, é gol, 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 gol do Brasil! Tá 2 de vantagem pra gente! Tá aí o apito final do primeiro tempo, vamos para o intervalo! EA Sports! Recomeça o jogo, primeira rodada da Copa do Mundo FIFA, vamos nessa, segundo tempo. Entrada limpa, recupera. Toma, na boa, só a bola. Bola roubada sem falta. Abubakar, vem gente com ele. Olha lá para botar fogo no jogo. Ele pegou mal na bola.
jogou de zagueiro, só recuou pro goleiro, Caio. Foi displicente, Vilani. Dali não tinha como perder, tava de cara pro gol. Passe, vai pra fora na tentativa do cabeceio, Caio. E acabou saindo por detalhe, Vilani. Belo cabeceio. Caio ia bem nessa aí. Gabriel Jesus leu bem a jogada, antecipou o passe. Abubakar. Marquinhos desarma na moral. Rafinha com ela. Gabriel Jesus, é só fazer! Gol! A movimentação para fazer o gol foi muito boa. Tava bem pertinho, mas eu já vi muita gente errada ali. Aí era só tirar do goleiro e correr pro abraço. O Brasil vai mexer. Início de partida, que vitória do Brasil! Perdeu a bola. Matheus Cunha. Pra fora! Quase, quase vem um gol de muito longe, Caio. Muito longe, mas a bola passou muito perto. Bela finalização. Bola com outro time. Arbitragem indica 2 minutos mais de bola rolando. Cara a cara para fazer. Gol! Barba, cabelo e bigode na conta dele. Hat-trick é dele. Barba, cabelo e bigode para ele. O terceiro no jogo. Caio. Ergue os braços, a arbitragem encerra o jogo do Brasil. Vitória na fase de grupos da Copa do Mundo FIFA. E o resultado é merecido. Eles jogaram com consciência e frieza. E hoje... Para você ligado e para você ligada na tela da EA Sports, falamos ao vivo do Nordeste do Catar, aqui, ao Bait Stadium. Eu, Guga Vilani, tem ao meu lado o Caioba, comentarista Caio Ribeiro, vamos nessa, juntos. Hoje é a segunda rodada desse grupo da Copa do Mundo FIFA. Você já sabe, se piscar o olho você perde, não saia daí. Vilani, que prazer estar aqui com você, amigo, para acompanhar a fase de grupos da Copa do Mundo FIFA. Acho que a gente tem tudo para assistir um grande jogo hoje. Limpo, chega bem e retoma. Recebe Tadić. Atenção, olha o gol! Rafinha. Esse é Rafinha. Tá com espaço para avançar, olha. Gabriel Jesus. Bola sobrou ali, ficou fácil. Alivia a defesa, afasta dali. Toque pro Vinícius Júnior. Para desempatar, atenção. Mandou pro alto, tirou dali. Fazer o gol. Lindo pote no último instante para afastar o perigo. Vai descendo com a bola. E já tem recuperação na posse de bola.
Gabriel Jesus. Gabriel Jesus, dá pra bater. Veio de graça. Kostić. Kudelj. Tadić. Continua avançando. É jogo de paciência. Eles vão tocando, estudando a defesa para achar a brecha. Tocou e é gol! Gol! Placar aberto. Sai o primeiro gol. É início de jogo. A seleção agora precisa buscar o empate. Apita o árbitro. Segundo tempo, tem bola rolando, fase de grupos, Copa do Mundo FIFA. Divide, fica com a bola. Kudelj. E o passe não chega, por pouco, é só arremesso. Neymar. Entrada limpa, precisa, retoma na boa. No mano a mano, pra fazer. Sergei Milinkovic-Savic. Zvikovic. Vlahovic. Ele vai pro ataque, tem opções. O lance prometia, não deu em nada. Tá na cara do gol. Situação perigosa para a defesa. Gol do artilheiro Jesus. Lance de muita habilidade. Foi conduzindo a bola como quis. A marcação falhou no combate. Tinha que ter matado a jogada logo. Deixaram seguir. E aí ele acabou fazendo o gol. O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de 1-1. Intercepta o passe na hora H. Matheus Cunha. Fred. Pra fazer e desempatar. Afasta a zaga. Vem descendo em direção ao gol. O árbitro indica a lei da vantagem por ali. Ele viu a falta e mandou seguir. Olha só o desempate. Mergulha nos pés, faz a defesa. Abafa o perigo. Caio. I hope you've enjoyed your trip to Australian. Thanks for coming. Have a safe journey home. Bye-bye.